meus amores, voltei com mais um vídeo pra vocês. E hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo de comprinhas. Mas um vídeo de comprinhas bem diferente, é um vídeo de comprinhas do Brás. Pra quem não sabe o que é o Brás é um bairro de São Paulo, onde tem várias roupas e tudo muito barato. Eu já fui no Brás 3 vezes, mas eu nunca gravei vídeo de comprinhas pra vocês e dessa vez eu resolvi gravar. Eu espero muito que vocês gostem. Se vocês gostaram, não esquece do meu like, de se inscrever no canal, de deixar seu comentário e também de me seguir lá no meu Instagram. Vou deixar meu Instagram passando na tela, me segue por lá, porque lá eu tô sempre conversando com vocês pelos stories, contando as novidades, respondendo as dúvidas, os comentários, então me segue lá no Instagram também, tá bom? Lembrando pra vocês que as roupas que eu vou mostrar aqui hoje, gente, não tem marca, tá? É tipo uma feirinha mesmo, eu fui na feirinha da madrugada, eu fui no Shopping Valtier, enfim, eu fui em algumas lojas e feirinhas ali pelo Brás e fiz essas compras. Eu não me incomodo de usar roupa que não seja de marca, né? Não é uma prioridade na minha vida usar roupa de marca. Eu gosto de usar o que eu gosto. E lá tem muita roupa, assim. Tudo que tá na moda, normalmente você encontra no Brás num preço muito mais acessível. Então, se você quiser conferir, é só continuar assistindo o vídeo. Bom, vou começar mostrando pra vocês uma saia que eu comprei. Eu não sou muito de usar saia, mas eu confesso que o preço me chamou muita atenção e eu quero muito voltar a ter saias no meu armário, porque eu tô sem saia nenhuma. É esta saia aqui. Eu não sei se vocês vão conseguir ver direito, porque ela é preta. Mas ela tem todo um trabalho aqui na saia. Não reparem também, gente, porque tá amarrotado. Ela tem todo um trabalho aqui assim, ó, transpassada. Ela tem 2 babadinhos aqui embaixo, ó. 2 babadinhos. Atrás ela é zíper. E, gente, eu vou mostrar pra vocês como ela fica no corpo. Ela fica muito bonita no corpo. Ela fica justa, mas não fica totalmente marcada. Eu vou tentar mostrar todas as peças no corpo pra vocês verem melhor. E, pasmem, eu paguei nessa saia aqui R$25. E eu comprei ela lá no Shopping Valtier. Subi na escada rolante, a primeira lojinha, assim, que você vê na sua frente. Primeira barraquinha da sua frente. Comprei ela lá. Tinha branca, mas a branca não tinha o meu número, então eu trouxe só a preta mesmo. Bom, falando ainda dali perto do Valtier, eu gosto da feirinha da madrugada que fica na rua do Valtier mesmo. Ela começa por cerca de 3:30 da manhã, nós chegamos lá umas 4:30 da manhã, e, gente, é lotada, e eu gosto muito dos preços, tá? Lá eu comprei bodys, ó. Ó, eu comprei bodys, ai, gente, eu amo body. Vou começar mostrando pra vocês esse body preto. Ele é um body preto de manga comprida, ele vem com bojo, que é uma coisa que eu gosto muito, e ele tem aquele detalhe, opa, aquele detalhezinho aqui do pescoço, ó, aquela faixinha que tá super na moda de botar no pescoço, sabe? Infelizmente, lá tem uma coisa de ruim de comprar no Brás, é, você não pode experimentar nada, tá? Então vai mesmo que no olho. Eu acertei, eu sempre acerto, 99% das roupas que eu compro ficam boas, porém esse bora aqui ficou apertado, ficou muito apertado, então vou dar ele, sei lá, pra minha prima, não sei, mas ficou bem apertado. Ele foi R$15. Também na mesma barraquinha, eu comprei esse body florido. Ai, gente, fala se isso não é muito tumblr, cara. Ele já é meia manguinha, assim, ó. Também tem um negocinho de colocar no pescoço, assim, ó. Fica super bonitinho. Já até fiz foto lá pro Instagram com ele. Também tem bojo, que eu gosto bastante, ó. Ele é um bodyzinho normal. E os bodyzinhos assim, meia manga, estavam custando R$13. E esse daqui já ficou ótimo em mim. Ainda falando de body com vocês, body é uma coisa que eu gosto muito, que eu tenho muito no meu guarda-roupa. Eu comprei esse bodyzinho aqui, ó, cinza. Ele também tem bojo. E ele já tem um recorte muito bonito, um acabamento impecável, gente. O acabamento dele é muito bonito. Também com aquele negocinho de colocar no pescoço que tá super em alta, ó. Ele já é assim a parte de baixo, ele é um bodyzinho simples. E esse daqui já foi R$25, mas o acabamento é muito gostoso, o tecido dele é muito gostoso e eu achei que valeu muito a pena. Igual o cinza, eu comprei um rosa bebê. Ai, gente, que body lindo, cara. Também já... Eu fiz um videozinho pro Instagram que eu tava com ele também, com esse negocinho de colocar assim. Também foi R$25 e eu também comprei lá na feirinha do Valtier, ali naquela principal. Vou mostrar pra vocês aí. Todos eu tô mostrando pra vocês aí um take rápido como fica no corpo. É super confortável. Tem um acabamento bonito, não marca, não é transparente. Eu pensei que o rosa fosse ficar um pouco transparente, mas ele não fica transparente, tá? Então acho que achei R$25 um preço incrível. Ainda na feirinha ali da rua do Valtier, não reparem porque está amarrotada, mas eu comprei essas blusinhas assim, que são blusinhas de você usar no dia a dia, sabe? Eu super uso no dia a dia e uso também pra compor look, porque às vezes você quer botar uma saia mais estampada e precisa de uma blusinha simples, enfim. Olha, ela é muito bonitinha, ela vem com uma rendinha assim no bojo, ela vem com o bojo, gente, muito incrível.
incrível isso, né? Ela é de um tecidinho tipo algodão, ela é muito confortável, marca um pouquinho, é um pouquinho transparente no seio, aparece um pouquinho o bojo embaixo, mas foi só 10 reais, gente, 10 reais. E foi bem na entrada da feirinha do Valtier mesmo, tá? Então foi 10 reais, eu achei que valeu muito a pena. Ainda na feirinha do Shopping Valtier, gente, eu amo aquela feirinha. E normalmente quando eu vou pro Brás, a primeira coisa que eu faço é entrar naquela feirinha e depois eu vou andar as lojas. Porque aquela feirinha, como eu falei, ela vai de mais ou menos 3h30 até umas 7h30 da manhã, 8 horas. Então eu preferi ir ali primeiro e depois rodar o Brás todo. Eu comprei este macacão, muito lindo, gente, muito lindo. Eu me arrependi de não ter trago outras estampas. Ele é assim, ó, meia manguinha, todo assim soltinho, num tecidinho que eu não sei o nome, mas é aquele tecidinho bem levinho, sabe? Tem um decote assim, V, ó. Ele é um macaquinho, na verdade, ele é curtinho, ó. Bem curtinho. Eu vou mostrar no corpo pra vocês que fica mais fácil. As costas é aberta, mas, gente, ficou muito lindo. Ele deixa o corpo bonito, ele marca a cintura, ele não ficou curto. O meu eu peguei o tamanho G, né? Porque eu achei o tamanho M ia ficar um pouco curto, então eu peguei o G. E eu achei ele muito bonito. Tinham outras estampas, mas como as estampas eram praticamente parecidas com essa, assim, meio floral e tal, e de liso só tinha vermelho, eu trouxe só esse. E, pasmem, foi R$ 26,00 esse macaquinho. Aí eu fui pra São Paulo, na verdade, não foi com o intuito de ir pro Brás. Eu fui pra festa de 1 milhão da Dedessa. E aí eu levei minha roupa, claro, mas eu cheguei no Brás e eu vi tanto vestido lindo que eu falei, não, preciso levar um vestido, vai que eu queira trocar de roupa, não ir com a roupa que eu programei. Enfim, eu comprei este vestido, gente, chora nesse vestido porque ele é muito maravilhoso. Ele é rendado, ele tem um decote maravilhoso e ele é de telinha, aquela tela de segunda pele, sabe? Que quando você tá com ele no corpo não parece que tem telinha, parece que ele é só o decote. Olha, ele é todo assim, ele é mais abertinho embaixo, ele não ficou curto. As costas também é bem bonito, tem um detalhe muito bonito, vou mostrar pra vocês aí no detalhe, sabe? A renda não é uma renda vagabunda, não é uma renda que cai dura no corpo, ela é uma renda super macia, super bonita. Eu vi também desse modelo sendo um pouco mais vagabundo e não curti, tá? Esse daqui eu comprei dentro do Shopping Valtier, nas bancas, tá? E tem umas bancas na parte de baixo, no primeiro andar do Shopping Valtier, e eu comprei nessas bancas. E eu paguei R$ 40 nesse vestido, gente. R$ 40 num vestido de renda, de uma renda de tão boa qualidade, é incrível, ó. Ele é muito macio e eu amei. Foi R$ 40. Gente, eu nunca usei uma saia midi na minha vida. Eu achava lindo nos outros, mas em mim eu nunca curtia. Até olhar esse conjuntinho lá na feirinha do Valtier também. É este conjuntinho aqui nessa estampa de saia midi. Vem primeiro um croppedzinho, bem croppedzinho mesmo, ele é bem curtinho, ele tem bojo, tá? E ele é de golinha alta, o que eu achei que foi super chique. Ele é de um tecido tipo lycra, eu não sei o nome desse tecido, gente, mas ele é tipo uma lycrazinha, dá uma apertadinha assim nas gordurinhas, bem bonito. E a saia também midi, ó, super bonita, bem rodada, uma saia midi tradicional. Vou mostrar pra vocês como ficou no corpo. Eu me surpreendi com esse conjunto, eu achei que ficou chiquérrimo, muito bonito. É, a saia também é desse tecido assim, mais encorpado, tipo uma lycra. Não achei que ficou marcado, né? Eu achei que eu fosse ficar meio gordinha, não. Eu achei lindo no corpo. Comprei na feirinha do Valtier também. Além dessa estampa, só tinha ele liso, em preto e azul marinho. Eu não curti muito, então eu trouxe só essa. E pasmem no preço! R$ 30 o conjunto, gente. R$ 30 por um conjunto lindo. O dia que eu usar, eu tenho certeza que ninguém vai falar que foi R$ 30 e eu amei. Outra peça que quando eu fiquei sabendo que eu ia no Brás, eu falei, não, vou ter que comprar, vou correr atrás, era um colete jeans comprido. Porque eu já tenho um colete jeans curtinho, mas eu queria um comprido. Eu achei esse daqui na feirinha da madrugada, na típica feirinha da madrugada mesmo. Eu achei esse colete aqui, olha, bem comprido, ó, nessa lavagem assim, mais clara, com os destroyedzinhos assim, o bolso mais escuro, o acabamento dele é lindo, vou mostrar pra vocês no corpo, eu já até tirei foto com ele lá pro meu Instagram. É, tava praticamente o mesmo preço em quase todas as barraquinhas e eu achei o preço muito bom. Eu paguei R$ 45 nesse colete e ele veste super bem pra compor look, fica incrível. Bom, outra coisa que eu fiquei apaixonada nessa viagem foram os conjuntinhos que eu vi que tava muito em alta no Brás de short com colete. Short com colete, short com bomber, enfim. Eu comprei esse conjuntinho aqui, que ele é um coletinho, bem um tecido bem gostosinho, gente. Não sei o nome de tecido, né? Ele é sem manga, tá? E ele vem o coletinho e aqui dentro eu pendurei o shortinho pra vocês.
vocês verem, ó. E o shortinho dele. Ele é um shortinho mais larguinho. Eu achei lindo, lindo, lindo. Tô mostrando pra vocês aí no tape, no corpo, né? Eu achei que fica super bonitinho. Por baixo eu coloquei aquela camisetinha de 10 reais. E paz, meu, paguei nesse conjuntinho aqui 25 reais, gente. 25 reais. Eu achei que fica super arrumadinho. Dá pra usar também só o short ou só o colete com outra roupa pra dar um arzinho. Então eu amei. Outra peça também que eu vi em quase todas as barraquinhas do Brás foi esse casaquinho aqui, gente. Esse casaquinho é muito lindo. Lindo pra aquele dia que você tá mais arrumadinha, tá mais socialzinho. Eu achei ele muito maravilhoso. Ele é todo meio que flaneladinho, olha. Ele tem na borda dele esse acabamentozinho tipo de corinho, sabe? Fica super bonitinho. Tem zíper aqui, ó, nos bolsos, tem zíper. Na manga também tem o mesmo acabamento, que fica lindo. E ele é bem fofinho, ele é meio... Eu não sei explicar, mas ele vem uma costurazinha, não sei se vocês vão conseguir ver na tela. Pasmem, eu paguei 30 reais nesse casaquinho e ele fica lindo, lindo, lindo no corpo. Bem arrumadinho mesmo. Eu amei. E foi dentro do Shopping Valtier. Subi na escada rolante, a primeira barraquinha à frente também. Ainda de conjuntinho, eu comprei este conjuntinho aqui, gente. Muito lindo também. Floral, tava muito em alta no Brás. Ele vem um shortinhozinho assim, ó. Com acabamentozinho na borda. Super bonitinho. Aqui assim, ó, é elástico. E o conjunto vem uma bomber, gente. Olha que bomber linda. Ó, vem acabamentozinho preto. O conjunto em si fica lindo pra você usar de salto, pra você usar de tênis. Enfim, gente, é um conjunto meio multiuso mesmo. Dá pra você usar de tudo e compor um look incrível. E foi 45 reais lá na feirinha da madrugada. Eu comprei essa estampazinha assim, mais escurinha. E também comprei essa estampazinha assim, ó, em branco, que eu achei super chique, gente. Já até gravei um vídeo pra vocês usando a bomber. Ó, tem a bomber também. E ela no corpo, eu gostei mais da branca do que da preta. No primeiro dia eu comprei a branca e logo em seguida eu fui comprar a preta. Eu amei, fica lindo de botinha, de tênis, enfim, gente. 45 reais cada conjuntinho. Achei que valeu a pena porque muitas vezes em loja aí de fast fashion vocês encontram só a bomber num preço de 90, 100 reais. Então 45 reais o conjunto, gente, tá dado. Né? Pra finalizar esse vídeo de comprinha, gente, eu peguei uma peça, que era a última peça, que eu fiquei apaixonada. O militarismo tá super em alta, sempre fica em alta no inverno, mas eu confesso que eu não acho peça de militar muito bonita até achar este vestido, gente. Ele é lindo, lindo, lindo. Ele é um vestido com estampa militar. O mais legal é que ele é jeans aqui assim, ó. E aqui ele é moletom, tá? Então ele é super quentinho, tem capuz também. Eu vou mostrar pra vocês melhor no detalhe. Tem bolso atrás, vestiu muito bem, não ficou apertado nem ficou largo, achei que ficou super bonito no corpo. Infelizmente ele veio faltando um botão, né? Eu não sei se veio faltando ou se caiu em casa, gente, não vi. Confesso que na hora de comprar eu não vi, mas o preço valeu muito a pena. Ele podia ter vindo faltando todos os botões, porque eu paguei 30 reais nesse vestido por ser a última peça da barraquinha onde eu comprei. Achei muito bonito, muito, muito tumblr. Ai, gente, tô apaixonada desse vestido, já tô louca pra usar. E eu comprei dentro da feirinha da madrugada. Bom, meus amores, eu espero muito que vocês tenham curtido o vídeo. Me conta nos comentários o que vocês acharam desse vídeo de comprinhas fashion, comprinhas do Brás, que eu tento trazer mais vezes quando eu fizer alguns achadinhos de roupa pra vocês. Tá bom? Me conta também que peça você achou mais bonita e me segue lá pelo Instagram, porque eu vou sempre publicar fotos novas usando esses looks pra vocês. Tá bom? Um super beijo e até o próximo vídeo!